Fala rapaziada, beleza? Hoje eu vou começar aqui um projeto do som do nosso golzinho. E eu comecei hoje aqui, ó, já tem algumas coisas aqui separadas. Segue o vídeo e acompanha certinho aí o que vai rolar nesse período desse projeto, beleza? É nóis, valeu! Então, rapaziada, aqui eu vou mostrar um pouco pra vocês aqui o que acabou de chegar pra mim aqui, ó. Chegou aqui um embrulho aqui do Mercado Livre, ó. Só lembrando, pessoal, eu não sou patrocinado por ninguém ainda. Não tenho parcerias nenhuma fechada ainda. Tô começando nessa parte de som automotivo já tem um tempo. E tô começando agora a fazer esses vídeos, né? Pra gente poder ganhar mais conhecimento, né? E poder ajudar o próximo também, né, cara? Porque a gente, né, a gente sozinho a gente não é nada. Vou começar aqui a mostrar pra vocês o projeto do Gol. Que eu vou fazer um sonzinho básico, né? Não vou fazer muita coisa não. Aqui tá a nossa caixinha, né? Que a gente aprendeu a fazer ela inteira. Tá prontinha aqui, ó. Só esperando aqui, ó, a instalação, né? Tem os fios aqui, ó, paralelo que eu vou instalar, né? Não na caixa, né? Nos alto-falantes de porta, tudo certinho. Que vai do Gol, né? O Gol é simples mesmo, só vai dois na porta e dois atrás, né? Vou tentar manter a originalidade dele com aquele upgrade de som, né? Aqui, ó. Eu tenho esse Taramps aqui, ó, TA1000D, né? Esse daqui vai ser o que vai empurrar o nosso shocker de 850. Esse pequenininho aqui nessa caixinha. Aqui é o barramento que eu fiz, tá? Ó. Não liga não, não é aquela coisa também. Não é um barramento igual do Hotner não, mas bem próximo, tá? Eu mesmo que fiz, tá? Não eu mesmo, mas assim, eu que projetei ele. Porque, lógico, com a ajuda de parceiros que tem tornearia, né? Que me ajudaram. De cobre, tá? Por causa da passagem de energia tem que ser muito boa mesmo. Aqui tem um porta-fusível de 100 amperes, né? Com um fusível faca, né? Aqui os terminais dos fios positivo. Que o fio positivo, na verdade, eu já tenho passado no Gol de 16 milímetros. O ideal seria de 21, tá? Mas eu passei de 16 porque não é não vou competir, nada, entendeu? É para manter mesmo e não perder muita qualidade de bateria. Aqui o fio paralelo. E agora vamos ver isso aqui que chegou, ó. A gente vai abrir junto aqui. Chegou aqui do Mercado Livre, tá? Vamos abrir junto e ver o que nos espera aqui, beleza? Vamos lá então, ó. Vou abrir aqui, ó. Vou abrir com uma faquinha mesmo, porque o meu estilete tá lá fora. Vamos ver com cuidado, né? Pra não ter perigo de rasgar ou furar alguma coisa que tá dentro aqui, né? Vamos ver aqui. Uma mão só é difícil, cara. Segurar o celular aqui e abrir com a outra. Mas a gente dá um jeito aqui. Vamos continuando aqui, ó. Vamos ver o que tem aqui dentro, cara. Vamos ver o que chegou aqui. Vamos ver, caramba, muito legal, velho. Zerado, ó. Poxa vida, meu. Olha que legal. Bravox. Eu não sou parceiro da Bravox ainda, eles não são parceiro do canal ainda. Mas assim, eu tô fazendo não é uma propaganda, tá? Porque eu não tô ganhando nada com isso. Mas assim, eu sei que a qualidade do Bravox é muito boa. Entendeu? Eu vou usar ele no Gol porque o custo-benefício é muito bom, cara. E outra, não é som de competição, entendeu? Eu quero montar um som de qualidade muito bom. Cara, olha isso daqui, ó.
colocar certinho lá na parte de trás, onde vão os alto-falantes originais do Gol. Esse daqui, ó, abrindo junto com vocês aqui, ó. Na embalagem, como é que vem. Certificado de garantia, tudo certinho. Ó, chique, velho, muito legal. Ó, muito legal, velho. Nossa, muito bom mesmo. Qualidade dele, olha, ele não é muito forte não, viu? Ele tem 40 RMS cada um, impedância de 4 ohms. Nossa, mas é muito bonitinho demais. Ó, vai ficar show lá atrás no Gol, hein? Acabamentinho perfeito, tudo legal. Vou colocar ele aqui em cima, pegar o outro. Nossa, é um acabamento muito bom. Uma caixinha simples, normal. E esses são os da porta, de 6 polegadas. Esse daqui é 4x6, que vai lá na parte de trás, no suporte original do Gol. Lá atrás, lá quem conhece sabe que tem uma chapinha no canto que dá certinho essas furações. E aqui os 6 polegadas que vão na porta, cara. Na verdade o original do Gol não é na porta, né? Mas o meu já veio furado, então vou por lá mesmo. Não precisa mudar. Muito bom, é muito legal. Sim, não é, vamos dizer pra você, aqueles kit 2 vias, né? Mas, cara, essa aqui quebra o galho muito bem, velho. Assim, pra um som de qualidade, uma coisinha ou outra, fica bom. Bem firme as borrachas aqui, ó. Muito legal. Muito legal mesmo. Acabamentos tudo de primeira. Vamos ver aqui. Ó, ele tem 50 RMS aqui, os da porta, e 40 os de trás. Eu vou fazer ele também, eu vou instalar esse daqui com capacitor para tirar o grave, para não ter perigo, né? De queimar ou estourar, né? Com a potência. Porque o que eu vou fazer? Como que eu vou montar esse som? Eu vou montar essa caixa, como eu disse, com esse módulo mono da Taramps. E vou montar esses da porta aqui e o de trás com um Taramps também, que é o 400X, 400 RMS. Aí eu consigo instalar ele, né, nesses alto-falantezinhos aqui sem dar problema. Coloco o capacitor um em cada, tiro o grave e uso o grave só da caixa. Legal. Queria pedir para vocês se inscrever no canal, dar um joinha aí pra gente, para ajudar a gente a crescer cada dia mais. Porque, né, estamos começando agora e espero que vocês sigam o canal, esse projeto novo que eu estou fazendo aqui. Vou mostrar passo a passo as instalações. O fio positivo eu já tenho passado, mas eu vou mostrar como que funciona, desde a parte da bateria até a parte de trás. Vou fazer um painel de módulo também, para pôr esse módulo aqui e pôr o estéreo também, com a fiação, tudo detalhado, para vocês terem uma noção mais ou menos, e se eu puder ajudar alguém a entender como que funciona, ou que você quiser fazer no seu carro mesmo, porque a instalação, vamos dizer assim, é padrão, tá? Você pode fazer com qualquer carro, assim, a base é a mesma, as ligações, tudo é a mesma. Só muda de carro para carro, o tamanho do espaço que você vai ter, mas fora isso vai ficar show de bola. Beleza? Conto com a ajuda de vocês aí. Muito obrigado. É nóis, valeu!